Fala, galera do Fino! Aqui é o Pepezito. E eu sou Bárbara Pá. E a gente vai contar um pouquinho da história do primeiro time de futebol LGBTQIA+, do Rio de Janeiro. O Biscuit Soccer Boys. Estão preparados? Vem com a gente, faz pipoca. Onde e quando surgiu a ideia do time do Biscuit Soccer Boys é uma história maravilhosa. Surgiu com o desejo do nosso presidente, o André Machado. Ele era de São Paulo, veio para o Rio, e aqui ele sentiu falta de ter esse encontro para encontrar os amigos para jogar bola, tudo. Então resolveu chamar uns amigos, isso foi em 2017, para que o povo se reunisse para fazer uma pelada. No primeiro dia, né, no primeiro encontro, vieram, sei, umas 20 pessoas. Na segunda semana já vieram 40, na outra 80, e foi virando uma festa. Porque além de futebol, nós tínhamos DJ, música, encontro, pegação e até futebol, gente. Olha que luxo. A princípio, começou só como um encontro para peladeiros mesmo, aquele pessoal que gosta de se encontrar para jogar bola, tal. Só que de repente foi vindo gente, uma galera que sentia falta desse movimento e resolveram fazer um lado também mais profissional, um time para competição. Então, o nome Biscuit Soccer Boy é um trocadilho, né? Bis, abelha, que a gente tem no nosso símbolo, e o cats, gato, que tem no nosso símbolo. Soccer Boys, que a gente quer os boys. Então, essa junção tornou esse nome maravilhoso. Biscuit Soccer Boys, venham boys, venham boys. Nós temos um grito de guerra que nós usamos nos campeonatos e que é bem conhecido em todos os torneios. E o Edivan, um dos nossos jogadores, ama uma parte favorita. Bisquetes! Rola, rola! É hola em espanhol. É. Bem, os encontros começaram em Botafogo, onde todo mundo ia pra pelada, pras festas. Depois a gente já treinou também ali no Aterro do Flamengo, treinamos em Del Castillo. Estamos treinando agora no Leblon. Isso. E estamos estudando mais umas outras propostas pra gente treinar bastante, jogar bola que não vai faltar. Então, o time é aberto para qualquer pessoa da bandeira. Inclusive, a gente tem dois trans no nosso time. O Pedro, que é um homem trans, e a gente tem a Cindy, que é uma mulher trans. Então, você também pode vir fazer parte dessa grande família. Nós aceitamos todo mundo, desde que venha com o coração aberto e dentro das normas que nós praticamos, que é um jogo em cima do fair play, em cima do respeito com o outro. Vindo para esse clima, para jogar, para somar, é bem-vindo. E, inclusive, temos um hétero no nosso time. Sim. Nosso goleiro Bruno, maravilhoso. Beijo, Bruno! Eu sou uma drag queen, uma musa que representa o time. E eu não jogo porque eu jamais vou torcer meu pé. Mas eu dou close, sabe? Durante todos os torneios eu tô lá no campo levando água pros meninos, eles cansam muito, sabe? Faço uma massagem, dou apoio, grito de guerra. E acho que essa é a função. E como drag queen, esse símbolo LGBTQI muito forte, inclusive da felicidade, da descontração, eu acho que isso vem muito das musas do futebol. Cada time tem uma musa drag queen. O quê? Você teria lugar pra mim dentro de um time hétero? Olha, eu acho que essa pergunta deveria ser feita aos times héteros, né? Como que eles receberiam uma personagem assim? Né? Porque pra mim é tranquilo, futebol é futebol. Eu gosto da alegria do esporte e isso é independente do sexo. A pergunta tem que ser pra eles, pra vocês, jogadores héteros. Então, o estrutural da sociedade é tão homofóbico e machista porque já começa desde que a gente é criança, né? Desde a escola. E é uma coisa bem estrutural mesmo dentro da sociedade, essa questão de colocar as coisas mais, como se diz, mais agressivas para os homens, e as mulheres são sempre colocadas no lugar de ficar fazendo a princesinha esperando que o grande príncipe venha. Não, gente, o esporte está aí para todos, e é isso. Nós temos no nosso time, inclusive, alguns jogadores que jogavam nesses times grandes e que chegaram em algum momento da vida e que tiveram que escolher entre viver a vida deles sendo homossexual ou estar dentro do time. As duas coisas não eram permitidas. A gente, sim, tem um potencial enorme para jogar com outros times fortes.
esporte. A gente já disputou até campeonatos mundiais representando o futebol gay. Até em Paris a gente foi. Nós fomos para a Champions League em 2018. E acreditem vocês, em 20 anos foi a primeira vez que o Brasil levou um time LGBTQI+, e viemos com a taça de prata, meu amor. A gente tem lutado para que exista a inclusão e não a exclusão, porque a exclusão a gente já vê desde sempre. Então a gente está tentando fazer esse movimento para acabar com esse rótulo, que existam times, independentes se são gays, se são héteros, independentes disso, mas que tenham espaço para jogar e praticar o esporte. Como qualquer esporte, o patrocínio é importante. Nós temos, por exemplo, o futebol feminino, que se você comparar com o futebol masculino, a questão de patrocínio é completamente discrepante. E nós temos a necessidade, sim, do patrocínio, e nós buscamos sempre um patrocínio para que a gente consiga estar em campo, treinando, fazendo com qualidade. Existem times LGBTQIA+, aqui no Rio de Janeiro e no Brasil. No Rio, a gente tem o Bisquete, Ranqueadas, Cariocas, Alligators e Big D Boys. Quando nós começamos a Champions League Gay, que é o torneio de futebol gay do Brasil, foi em 2017, nós começamos com 8 times no Brasil participando. Hoje, nós temos mais de 60 times no Brasil e que estão lutando para estar dentro da Champions League Gay. Se o jogador hétero falar que joga melhor que a gente, ele vai ter que mostrar isso em campo, amor. Jogo de futebol não tem sexo, não tem gênero. É treino, sabe? É dedicação, paixão, é tudo. Então, não tem isso de, ah, eu sou melhor. Então, vem pro campo, vamos jogar. Sempre com fair play, bonitos e faceiros. Existe gente que se encontra no time, namora, casa, existe gente que conhece do outro time, porque na verdade nós temos adversários, nós não temos inimigos, isso é importante. Então as pessoas estão como em qualquer outro ambiente. Estamos vivas, então o flerte existe, a pegação existe, o que for saudável existe. Não só amor de pegação de maldade, sim amizade. Tem pessoas que hoje eu levo no time que moram no meu coração e também tem aquela paixão, né? No futebol, nós focamos na questão do jogo, na participação e não nessa questão de ativo e passivo, porque isso não se resolve no campo, isso se resolve no íntimo e no particular. Mas isso é uma questão que existe no universo LGBTQI e que é uma questão muito forte do preconceito, sim, dentro da própria comunidade. Isso é uma luta que deve existir não só no universo do esporte, mas em todo o universo LGBTQIA+. O Bisquete, ele não fica só ali no campo, ele tem uma visão ampla, né? Então a gente está com alguns projetos para vir, com inclusão de meninas, com um time direcionado para meninas, né? Dentro do nosso esporte. A gente está com campanhas de agasalho, de alimentação, de fraldas, doação de sangue, a incentivar a galera a doar sangue porque precisa. E também a gente vai ter novidades com outras modalidades aí. Quem sabe uma equipe de corrida, quem sabe uma equipe de levantamento de peso, futebol de areia. Nós queremos voltar com o funcional na praia que nós tivemos antes da pandemia também, que foi uma experiência bem interessante. Muitas novidades. Para as pessoas que elas, de repente, se sentem excluídas em algum ambiente, talvez elas tenham que abrir o olhar para outros ambientes que sejam mais receptivos, menos hostis, que o problema está nesse ambiente de hostilidade. Não deixe de fazer aquilo que seu coração chama. Não deixe de fazer o que sua alma pede. Então, gente, foi um prazer estar aqui com vocês no Fino. Fiquem ligados, tem muitas novidades. Beijo, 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 beijo. E acompanhem todo o calendário do Bisquete Soccer Boys nas redes sociais. Tá lá no Instagram, @bisquetebr. Beijo!